Amanheceu. Pronto? Como nunca. Ganha o primeiro que chegar à torre. Montem seus cavalos! Vamos, Ciri! Não nos faça passar vergonha! Vamos! Queres aquela égua, não é? Eu tinha uma igualzinha! Mostre a ela como se faz! Tua espada será minha! Quando porcos voarem! Queres aqui? Ahá! És o vento, não uma mulher. Mereces o melhor cavalo. A égua é tua. Obrigada! Obrigada!